Era eu, aos 18 anos, virgem, com ascendente em virgem, e apaixonada por um amigo, confidente e apaixonado pela namorada. E eu calava. E quanto mais eu calava, mais aquela paixão me queimava, ardia, fogueira. Era amor, o grande amor da minha vida, minha alma gêmea. Todos os clichês, a metade da laranja, com direito a taquicardia toda vez que ele aparecia. Só faltou escutar os sinos quando nos beijamos. Sim, teve beijo. Depois de 3 anos da mais pura amizade, quando ele começou a falar dela, eu não deixei. Não, eu não quero ouvir mais nada. Eu não quero mais ser sua amiga. Mas por quê? Ele me perguntou. E eu respondi. Porque eu te amo. E nos beijamos. Eu gosto de ti e da Sara. Será possível amar 2 pessoas ao mesmo tempo? Eu tive vontade de gritar. Não, eu não acho. Eu quero você só pra mim. Eu quero que a Sara morra. Mas eu só consegui dizer sim, que se podia amar 2 pessoas ao mesmo tempo, mas de forma diferente. Aceitei. Me mudei para a vida dele de mala e cuia. Jantares à luz de vela, música, roupa nova, lingerie sensual. Eu gastava todo o meu salário em perfume francês para ele. Imaginava a gente casando, tendo filhos e sendo felizes para sempre. Não casamos. Ele jamais casaria comigo. Tinha medo que os nossos filhos rezassem o Pai Nosso escondido, seriam filhos de uma goi. Ele casou com a Sara e eu com o Cristiano.